Começando o Espaço Unisanta, veja o que preparamos para hoje. Empreendedorismo, esse foi o tema de uma palestra realizada na Unisanta. Na série sobre os cursos da universidade, você vai conferir tudo sobre a Faculdade de Jornalismo. Música, o Sobe o Som de hoje está diferente. Nós vamos falar do Festival Lollapalooza, que vai acontecer pela primeira vez no Brasil. Fique com a gente! Você lê um jornal, folheia uma revista, assiste um telejornal e nem sempre se dá conta que por trás de todas aquelas notícias existe um jornalista. O profissional é responsável pela apuração e pela redação de toda a informação que chega até você. Os meios de atuação de um jornalista crescem a cada dia. Nossa equipe preparou uma reportagem explicando mais esse curso da Unisanta. Confira! Pauta, off, passagem. Esses termos fazem parte do universo de um jornalista. No curso da Unisanta, além de conhecer os termos, praticar a escrita, ficar por dentro de cada segmento da profissão, a faculdade tem como objetivo estabelecer uma relação entre os alunos e a sociedade. Fazer com que um aluno novo, ou mesmo às vezes um aluno que já tem uma outra faculdade, ele perceba a informação, ele perceba que o jornalismo é mais do que uma profissão, é uma vida, é toda uma experiência que ele tem que ter levando para a sociedade também em si. Então, durante os 4 anos, nosso objetivo é fazer com que esse aluno se sensibilize e veja realmente qual é o papel dele perante a sociedade. Durante os 4 anos, os alunos passam por várias etapas até se formarem jornalistas. Compreender da história do jornalismo, entender da teoria da comunicação, mergulhar nas ondas do rádio, falar em frente à câmera, escrever na revista, jornal online ou impresso. Esse aluno já desde o primeiro ano, ele já começa a compreender o mercado de trabalho, a ter iniciação do que é ser um jornalista também. Então já é um incentivo, porém é uma cobrança de uma maturidade desse aluno também, do primeiro ao 4º ano já. E o diferencial é o envolvimento. A gente sente que o aluno realmente se envolve com essas atividades também e cada ano ele tem atividades diferentes. Além de oferecer estudo de TV, rádio, cineclube e redações, os estudantes da Unisanta podem participar de atividades extracurriculares. Uma delas é o Espaço Unisanta, nós temos o Jornal dos Jogos, nós temos esse ano, por ser um ano eleitoral, no segundo semestre, uma cobertura das eleições municipais e que há muitos anos a gente tem feito, ou eleições municipais ou eleições gerais também, além de outras atividades nas prefeituras, nas empresas públicas e privadas que nós temos. Natami Lopes escolheu o curso da Unisanta para formar-se jornalista e está satisfeita. Estou gostando bastante, pelo menos aquilo que eu achava que era está se concretizando e eu espero que daqui para frente seja realmente o que eu também imaginava. Se tornar um jornalista é estar presente diariamente na vida das pessoas. Meu nome é Maria Paula. Sou coordenadora pedagógica. O filme que eu indico é A Procura da Felicidade, com Will Smith, que fala sobre a persistência, a motivação e nunca desista dos seus sonhos. Can I ask you a question? Sure. We need a room. And just until I can fix this and sell it. There's okay. Some glass work. Let me stop you right there. I wish I could help you. This is my son, Christopher. He's 5 years old. My baby. You need some place to stay. Okay, and I would love to help you, but we don't take men here. It's only women and children. Now, he can stay here, but you have to find someplace else to go. We got to stay together. We're... Okay, listen. You got to have some place. Try Glide Memorial. The building looks up at 5. So if you hurry up and get over there, because there's a line. Where is it? Where is it? Come on. Eddie Ellison Jones. Everybody,
We have 4 spots left and that's all. You're just 4. That's it. Come on, man. Come on. Come on, what? Wait, hey, that's my spot. Come on, don't do this to me. Don't do this. Get out of line, both of you. I was here first. They told me that we had to be here on time. I got here on time. I was in line. I came from work. I got my son. I was here on time. We were here on time. He sliced in front of him in line. Who did? He did. Come on. Come on, Rodney. Come on. Let's cut. Get out of line. Aconteceu na Unisanta a primeira rodada de inovação, uma mesa redonda sobre empreendedorismo, promovido pelas faculdades de Sistema de Informação e Ciências da Computação. Olhares atentos e muitas anotações. Tudo para não perder nenhum detalhe da primeira edição do debate, que tem como proposta ampliar a visão dos universitários sobre oportunidades na área dos negócios. Então a ideia é levantar problemas da sociedade, principalmente da Baixada Santista, e estimular esses jovens universitários na busca de soluções inovadoras. Segundo o professor, o cenário mundial está propenso para esse tipo de atividade no Brasil. Olha, o Brasil está sendo apontado já como o segundo país do mundo em criação de novas empresas. Só no ano de 2011 foram criadas no Brasil 316 mil empresas. Nós só temos na nossa frente os Estados Unidos como o país que estimula a criação de empresas. A China não entra porque dizem que os dados da China não são confiáveis, né? Então nós temos Estados Unidos, Brasil, no segundo plano, como um dos países que mais estimula o empreendedorismo. O secretário de Desenvolvimento e Assuntos Estratégicos de Santos, Márcio Lara, foi um dos convidados da noite. A Baixada Santista vive o melhor momento de desenvolvimento econômico, com foco nas áreas de energia, porto, desenvolvimento urbano e também tecnologia de informação e comunicações, que são as ênfases do Parque Tecnológico de Santos. Novidade e inovação é a palavra de ordem. E é a oportunidade para que as pessoas possam participar desse processo de geração de riqueza na região. Qual o nosso objetivo? Que mesmo que ele não pense em abrir um negócio próprio, ele pratique o intraempreendedorismo no seu ambiente de trabalho. Então que ele tenha os comportamentos de um empreendedor para estar melhorando cada vez mais, né, o seu negócio ou aquilo que ele já faz. A Unisanta oferece cursos de extensão voltado para profissionais da área de educação. São 16 cursos de ensino à distância com duração de 30 dias. Dentre eles estão os de literatura infanto-juvenil, educação especial e inclusiva, dificuldades da aprendizagem e muitos outros. As aulas começam no mês de maio e as inscrições são feitas pelo site do Centro de Educação à Distância da Unisanta, www.unisanta.br/sede. Mais informações pelo telefone 3202-7100, ramal 273. Nesse fim de semana acontece a primeira edição brasileira do Festival Lollapalooza. Se esse nome é estranho para você, não se preocupe. Vamos te contar a história desse festival e mostrar os artistas que subirão ao palco. A ideia que Perry Farrell, vocalista do Jane's Addiction, teve em 1991 era fazer uma turnê de despedida da banda pelos Estados Unidos. Mas logo o show transformou-se num grande festival itinerante. Farrell convidou para o evento artistas de estilos variados, como Living Color, ICT e Nine Inch Nails. O objetivo passou a ser a divulgação de bandas alternativas. O hip hop, o indie rock e a música eletrônica subiram aos grandes palcos. Música.
festival acontecia anualmente e percorria toda a América do Norte. A explosão do movimento grunge, liderado pelo Nirvana, Soundgarden e Pearl Jam, impulsionou Lollapalooza. A cada ano, grandes artistas subiam ao palco. Até 1997, o festival recebeu nomes como Rage Against the Machine, Beast Boys, Metallica, The Prodigy, Red Hot Chili Peppers e muitos outros. Em 96, quando Metallica foi a atração principal, muita gente achou que a banda fugia da linha alternativa do festival. A partir daí, começou o declínio. Em 98, os organizadores não conseguiram encontrar nenhuma grande atração. Isso levou ao cancelamento do festival, que só voltou a acontecer em 2003. Barry Farrell reuniu a Jane's Addiction novamente e recriou o Lollapalooza. Várias bandas participaram dessa volta, como o Audioslave. No ano seguinte, mais problemas. Devido aos poucos ingressos vendidos, a turnê teve que ser cancelada novamente. Em mais uma tentativa de ressuscitar o Lollapalooza, Farrell determinou em 2005 um local fixo para o festival, o Grand Park, em Chicago. Além disso, mudou a duração para 2 dias. No ano passado, Lollapalooza saiu das fronteiras americanas novamente. Além do show tradicional no Grand Park, aconteceu também em Santiago, no Chile. The best you ever had is just a family. E nesse ano chegou ao Brasil. Nos dias 7 e 8, o Jockey Club em São Paulo sediará o palco onde tocarão muitas bandas internacionais, encabeçadas pelo Foo Fighters e pelos Arctic Monkeys. Os Racionais MCs e o Rapa são algumas das bandas nacionais que irão participar, mas as bandas de fora são a maioria. Os fãs brasileiros torcem para que o festival seja um sucesso e assim continue no Brasil nos próximos anos. O programa de hoje termina aqui, mas amanhã tem mais Espaço Unisanta.